E aí, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days. A gente saiu para procurar um trade, estamos aqui no meio da terra queimada, na casa da Grace. E como já é 21h20, é quase 10 horas, eu nunca comi tanto na minha vida. Vamos deixar ligado esse fogo aqui. Eu tava morrendo de sede, mas eu acho que é por causa do antibiótico que eu tomei. Eu como a carne, não faz efeito, já comi todas as minhas carnes, já tomei 16 águas. Bom, vai ser noite e a gente vai fazer de noite. E vocês são convidados, tá um pouquinho claro. Porque eu já dei um pouquinho de gama aqui, tá, gente? Vamos ver se eu correr de noite, eu vou ali pra rua, né? Olha, eu tô com sede de novo, ó. 102 de água. Eu acho que é por causa. Nunca mais vou tomar antibiótico. Sempre o médico recomenda, não toma antibiótico se você não tem necessidade. Olha ali, ó, por causa disso, gente. Fome e sede assim a full. Tá, é 21h31. Vamos arrombar tudo aqui. Que se vier zumbi, que saia já. Porque de noite vai ser enrolado. Vamos quebrar a janela pra nós fugir aqui, né? O cara pula pela janela com a arma na mão, velho. Só de cueca. Ó, já tem um lugarzinho pra ficar aqui fora, ó. Por que que eu tô achando que vai ter urubu aqui? Ó, daqui dá pra pular pra cá, ó. Tudo estrategicamente pensado, gente. Tem um negócio redondo aqui, eu vou ter que quebrar. Entendeu? Ó. Cheio dos métodos da. Das fugas Udine, sabe? Vamos fazer um troço pra ligar também. Fuga Udine, gente, ó. Vai, te pega a cara, mão. Parece uma galinha. Ah, não, essa fungada eu não vou arriscar dar porque eu tô gripado, gente. Senão eu vou melar o microfone, tá? Se eu for fazer igual. Que nojo. Tá, nós vamos invadir a casa. O negócio é invadir a casa, né? Aqui tem uns milho que não deram certo. Não tinha vindo nessa parte aqui ainda, gente. Vamos entrar. Vou entrar por cima. Tem que ter um buraco pra descer. Aqui. Ei, para de escorregar, tia. O meu troço é a pico aqui, ó. Rapaz, por que que eu fui tomar esse maldito antibiótico? Eu não posso comer meus milho, hein? Não me deixem comer os milho. Eu fiz mais um monte de carne, gente. Aquela estamina ali não recupera. Agora tá recuperando, eu acho. Eu vou comer mais uma, cara. Não se come uma em cima da outra, assim, mas vamos lá, tio. Quero tirar aquela minha estamina que tá preta. O próximo não sai, cara. Não. Aqui. Tá, e agora se eu descer ali tem por onde fugir? Não quero saber. Eu quero saber se. Não tem nada nessa casa, que tá vagabunda mesmo, tchê. Quero fazer um troço de noite e não pegar nada.
Não é, gente, é que se eu for voltar pra casa, entendeu? Passar a noite em casa, amanhã eu vim pra cá. Aí eu não ia terminar essa casa, e não vou ir mais longe. O assassino de Porkins. Ah. Aqui tem uma bolsinha, ó. Agora quero ver vocês me pegar dentro dessa gaiola. Cai dentro da gaiola dos porcos. Ai, esses porcos não... Morra, pai! Mais 54 caras. Joguei fora a minha faca, gente. Ah, tá. Não vai ter nada mesmo. Caça. Carrega. Vê se fosse dois, tinha me matado. Onde é que eles estão batendo? Vem, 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 vem! Vem que eu arrebento vocês a bala! Se eu não boto os espinhozinhos, de repente eles tinham chegado ali. Eu tô gastando bala a rolê aqui de noite dentro da casa, né? Louco pra morrer. Assim, ó. Se acabar a série, pelo menos eu me livro de plantar o milho, né? Eu vagabundo pra caramba. Eu me livro de plantar o milho, não preciso fazer a horta, né? É o único benefício até agora se eu morrer, né? Eita, nada com uma noitezinha calma, né? Uma coisinha boa. Vamos arrebentar essa porta aqui e vamos passar por aqui. Vamos passar por aqui, vamos passar por aqui. Não, por ali tem espinho, porque a coisa dá pra correr aqui. E daí eu corro aqui. Eu tenho que ter uma linha de fuga, né? Eu me tranco aqui e morro. Vamos fazer um buraco aqui, né, pra gente passar. Eu não posso ficar preso no troço, né? Aí você corre pra cá, aí tem uma escada que desce aqui. Ok. Não sabe pra onde que vai, tudo bem, pra morrer. Não, vamos fazer uma fuga pro telhado aqui. Não é difícil fazer uma fuga, ó. Nossa, subiu pro telhado. Viram? Eu passo nesse buraquinho aqui, né? A gente tá do lado de cá, né? Não. Sobe, desce. Tá, sobe a escada. Ok, agora nós vamos passar por essa portinha aqui, certo? Opa! Gente, lá! Já estão aqui em cima. Já estão aqui em cima, estão morrendo nos espinhos, gente. Ó, isso aí é nos espinhos da porta. Cadê eles? Thank you.
Ai, caí, gente. Estão ali, gente. Estão aqui. O cachorro tá caindo lá de cima. Nossa, que... Gente, eu não tô conseguindo me mexer de lag. Não, sobe, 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 sobe! Da onde que veio esse cachorro do teto? Quantas balas eu tenho? Tá, deixa eu me organizar. Eles vão subir aqui, né? Eu tenho espinho pra matar? Não. Será que é muito urso ou é um, dois só? Gente, isso aí não mata. Eles vão ficar batendo até amanhã. Joga o que tem, seu burro! Não se tranca, cara! Um tapa eu morro agora! Oito! Que é isso? Gritadeira, cara? Corre! Cadê minha bicicleta, gente? Eu não sei onde é que tá minha bicicleta, gente. Ah, não. Pelo amor de Deus, o que, que é isso? Não, vão tomar no zóio vocês. Vou matar tudo vocês aqui. Pega cá. Carrega. Será que dá pra tomar algum comprimido antes? A gente lagou, gente. De tanto bicho. Lá vem ele. Fiquei com pouca vida, cara. Olha os ursos lá. Aí eu botei o negócio muito distante do... É seis, meu coquetel, tchê.
Mais um que morreu. Desgraçado. Vai. Nossa, 29 balas só. Pega cá, seu trouxa. Olha de urso morto. Veio uma horda, veio gritadeira. Nossa, amante. Por isso que não dá pra sair fazer as coisas à noite, gente. Isso aqui foi 10 vezes pior que de dia. Duas gritadeiras ainda. Será que ela gritou? Gritou. Não, morri agora. Corre. Pula, carniça! Ah, quer correr de ladinho, né? Corredorzinho, né? Corre. Só agora que tu vai morrer. A gente vai acabar a série. Outra gritadeira. Mamãe! Vamos tentar correr no asfalto. Gente, eu fiquei sem minha bicicleta. Gente, eu não vou mais lá, não, hein? Acabou o homem. Agora acabou o homem, tia. É, mas não tô detectado, gente. Consegui fugir até um lugar safe. Nossa, mãe, quanta gritadeira, cara! Vou comer um pedacinho de carne aqui. Gente, não consegui pegar nada de noite, só apanhei. Nossa, vou ter que voltar embora. Gastei todas as minhas balas, tchê. Tem que voltar pra casa fazer bala. Não vai dar pra continuar essa jornada. Eu queria continuar. Ah,
Tá vindo uma desgraçada caminhando ali. Vocês estão vendo ela, né? Lá no fundo, ó. Lá a gritadeira, lá no fundo. Eu precisava voltar pra minha bicicleta, cara. Tô de luz apagada, gente. Vocês estão vendo alguma coisa? Eu tenho que pegar minha bicicleta e ir embora. Daí a gente encerra. Lá vem ele. Queimadinho me achou. Se eu pegar minha bicicleta, eu vou embora. Aí de manhã eu tô em casa. Vou pegar minha 12 na mão aqui, mas não adianta muito. Vou mais uma bandagem aqui. Eu não sei como é que eu não morri ali com aqueles ursos. Caramba, tchê! Fiquei todo tenso, gente. Tá aqui minha bicicleta, eu não vou mais fuçar naquela casa. Eu ia dizer que eu era bem machão, que ia voltar na casa. Vou não, gente. Eu vou embora que eu não tenho mais bala de AK e querer brincar no insano de noite sem bala de AK realmente não dá. Bom, gente, agora eu vou direto pra casa, ele não consegue mais me pegar nessa minha bicicletinha. Acho que não, né? Aí de manhã eu tô em casa, tá pra cá a minha Cleia, dá pra ver ela. Bom, então é isso, galera. Esse aqui foi mais um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa a escuridão aí. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!